Fala galera, beleza? Hoje eu vou mostrar pra vocês a primeira partida do Corolla, um problema novo que tá surgindo, um barulho diferente, e vou estar falando um pouco com vocês sobre a manutenção e preço de peças também. Acompanhe. Vamos lá galera, primeira partida do Corolla. A princípio ele liga normal. Eu vou engatar aqui o dead drive. Olha o barulho que tá surgindo. Barulho feio, né? Então eu vou estar falando sobre esse barulho, sobre o que tem que ser trocado ali. Então galera, vou mostrar o tensionador aqui, que tá com problema para vocês. Vamos ver se eu consigo mostrar com o auxílio de uma lanterna aqui. O tensionador é essa peça aqui, ó. Fica aqui atrás. Se eu consigo focar. Tá vendo que ela tá babada de óleo aqui, ó? Então galera, surgiu esse problema no Corolla. Esse aqui é um Corolla 2009, 2010, 1.8 cheio, né? Então é um barulho que a princípio assusta. O pessoal pensa que pode ser motor, pode ser ali a parte da correia, mas não é nada disso. Como que eu verifiquei? Quando ele começava a fazer o barulho, eu botava em D aqui. O pessoal chega a falar, pode ser câmbio, pode ser qualquer outra coisa menos o tensionador da correia, porque o problema é o tensionador da correia. Como que eu achei esse problema? Como que eu verifiquei ele na frente? Eu cheguei, abri o capô e comecei a escutar o barulho. Eu botava em D, puxava o freio de mão e ia lá na frente dar uma olhada. E nisso eu investigando o barulho ali, você pensa que é ar-condicionado também. Pode ser o motor do ar-condicionado ali já começando a fazer algum barulho, né? Pode ser o alternador. Então nesse caso aqui não era nenhum desses. Como que eu tive certeza que era? Eu pesquisei no YouTube a respeito desse problema, achei. E o pessoal falava isso, que ele dava sempre na primeira partida, ele não dava depois no uso diário. Eu tô aqui, ó, o motor já tá quente e tá funcionando perfeitamente. Então eu peguei, na hora que eu ligava e começava a apresentar o barulho, eu ia lá na parte de cima do tensionador e dava uma pressionada nele com a mão. Ele começava a parar, o barulho começava a parar, parava o barulho, aí eu soltava, ele voltava o barulho. Então eu mesmo descobri o problema pesquisando e verificando ali, fazendo esse teste. Aí eu verifiquei, comecei a procurar preço de peças. Quanto que tá uma peça dessa? Liguei para Toyota R$650, tensionador dessa correia dali. Então comecei a pesquisar em Casa de Autopeças. Casa de Autopeças tá R$450. Aí parti para o Mercado Livre. Mercado Livre eu encontrei por R$320. Procurei de uma loja confiável da marca Ina, né? Que é uma marca confiável aí, que é a mesma marca da original desse carro. Então em 2 dias a peça chegou. Eu verifiquei para ver, porque tá tendo um vazamento da junta ali da tampa de válvulas também. Eu perguntei ao mecânico qual que seria a melhor marca para colocar ali. Ele falou, pô cara, é melhor você colocar original. Original. Não vai ter problema em relação a isso, né? De vazamento. Porque no Mercado Livre tem vários preços aí dessa junta da tampa de válvulas. Sabor tá R$60, R$50. Casa de Autopeças tem a marca Takaó, que eu vi, que tá R$140. Casa de Autopeças não tem
é difícil tu encontrar falsificação, mas no Mercado Livre tá tendo muito. Ainda mais no preço desse, tem que ficar de olho, porque senão acaba caindo furado, porque você paga um serviço, o mecânico cobrou R$180 para fazer esse serviço aqui. Ele vai trocar a tampa, a junta da tampa de válvulas ali, vai limpar tudo, deixar tudo certinho para colocar essa junta. Eu verifiquei lá na Toyota, R$188 na Toyota original. Então eu preferi colocar original na Toyota mesmo, porque é uma peça ali que fica bem quente, né? A temperatura do motor lá dentro no óleo, se não for coisa boa, acaba dando problema. A original é original. Então, na Toyota tinha essa peça, a pronta entrega ali, já estava no estoque. Então, tinha duas peças lá. Eu fui lá direto na Toyota no mesmo dia e comprei essa peça. O tensionador na Toyota era 680. A correia de acessórios, eu verifiquei quanto que estava lá. Cara, a correia de acessórios estava R$650. Eu fiquei bobo com isso. Porque aí eu verifiquei na casa de autopeça. Casa de autopeça tinha Daico e tinha Gates, que são duas marcas boas aí hoje que temos no mercado. R$62 só. 62. Então eu vou estar comprando essa correia, porque vai trocar um tensionador, é bom trocar a correia. E esse carro aqui nunca deve ter sido trocado isso. Pra vocês verem, meu carro aqui, o uso dele é severo. Tô aqui na cidade, nesse trânsito aí, ando e para, Avenida Brasil, Rio de Janeiro. E é um carro aí hoje que tem seus 15 anos de uso, né? Então surgir esse tipo de problema é normal. Mas esse problema surgiu tem 2 semanas, eu estou usando carro normal. Vou ver se mês que vem eu realizo a troca, já estou comprando as peças. Vamos programar, porque tem que deixar o carro no mecânico. O carro deve ficar um dia lá no mecânico. Então, como eu uso o carro todo dia, tem que se programar, né? Programando direitinho, eu vou deixar ele lá, ele vai fazer o serviço. Esse carro aqui eu pretendo fazer, ó, eu tô com ele, tá com 64 mil rodado, indo para 65 mil. Eu vou pegar e vou fazer também alinhamento, balanceamento, fazer esse serviço que tem que fazer. O restante já tá tudo certo. O fluido de freio já tá bom. O rodízio preciso fazer porque o pneu lá da frente ele come mais do que o de trás, né? Não tá comendo as bordas nem nada, mas eu vou colocar ele para trás e vou botar os de trás para frente, porque aí ele vai durar mais. Com o alinhamento também ele tende a durar mais. E vou fazer o balanceamento também, que é um pacotão, né? Tu faz o alinhamento, faz o balanceamento e já deixa tudo certo. Então, galera, é isso. É um problema novo aí que surgiu no Corolla, mas não é bicho de 7 cabeças. Muita gente falando que... Porque eu pesquiso, eu tô no grupo do Corolla. Muita gente fala que pode ser ali a correia, pode ser o motor já fazendo um barulho, pode ser o câmbio já fazendo um barulho, pode ser o calço da marcha fazendo barulho. E na verdade não é nada disso. Então, galera, não esquece de comentar, deixar o like, se inscreve no canal. Muita gente está vendo os vídeos aí, tá se esquecendo de se inscrever no canal. É muito importante isso. Valeu, galera. Abraço.